Nesta edição do canal Saúde na Estrada, você viaja com a gente para Sergipe. Nós viemos conhecer aqui em Lagarto um ambulatório que dá assistência a pessoas transexuais. Esta iniciativa foi premiada na 2ª Conferência Nacional de Saúde das Mulheres. Desde pequena, a gente simplesmente sabe que tem algo diferente. É muito complicado você ser uma pessoa transgênero. Passei um tempão, dos meus 12 anos até os meus 18, tentando negar o que eu via na frente do espelho. A primeira violência que a gente sofre é no meio familiar. Diversos tipos de opressões, diversos tipos de ofensas. Eu vou no shopping e não uso o banheiro. Eu vou no restaurante e não uso o banheiro. Tem que ser muito, muito forte para se mostrar o que você é, né? No Brasil, estima-se que mais de 2 milhões de pessoas vivenciam esses dilemas no dia a dia. São as mulheres e os homens transexuais. Pessoas que se identificam com o gênero oposto àquele com que nasceram. E as dificuldades dessa condição de vida motivam uma constante busca pela adequação na aparência. Muitas vezes, elas se submetem a procedimentos invasivos sem o acompanhamento clínico necessário, colocando em risco a própria saúde, com consequências que podem levar à morte. Para evitar essa prática, desde 2008, o Sistema Único de Saúde oferece assistência para o processo transexualizador, por meio da Política Nacional de Saúde Integral de Lésbicas, Gays, Bissexuais e Transgêneros. O cuidado começa nas unidades básicas de saúde, porta de entrada do SUS, e passa pela atenção secundária em unidades ambulatoriais e hospitalares credenciadas, onde são oferecidos serviços como consultas com especialistas, exames e cirurgias, além de medicamentos e próteses. Lagarto, agreste sergipano, a 75 quilômetros de Aracaju. Aqui está o primeiro ambulatório voltado para o processo transexualizador fora de uma capital. O serviço é oferecido pela Universidade Federal de Sergipe há 2 anos. E uma das pessoas que tiveram papel fundamental na criação desse ambulatório é Linda Brasil, mulher trans e militante na luta pelos direitos dos transexuais. Em 2003, eu ingressei na universidade. E logo no primeiro dia de aula, tive um impasse com um dos professores por causa do respeito da minha identidade, né? Ele se negou a me tratar pelo meu nome social, quando eu requeri. Aí, a partir daí, a gente percebeu que outros professores, a falta de informação e conhecimento dentro da universidade sobre o tema, né? Porque nós, pessoas trans, dentro do movimento LGBT, somos as mais marginalizadas, as mais excluídas socialmente. Da experiência vivida por Linda, movimentos em defesa dos transexuais de Aracaju, em parceria com a universidade, realizaram a primeira semana da visibilidade trans da capital sergipana, em janeiro de 2015. Alguns professores, alguns alunos começaram a se demonstrar interesse mais pelo assunto, como foi um professor da fonoaudiologia que participou de uma mesa que eu estava falando sobre as demandas, as violências, os dados alarmantes em relação à população trans, né? Dados como a expectativa de vida das pessoas trans no Brasil, que é de apenas 35 anos, enquanto a da população em geral é de quase 76 anos. Isso sensibilizou os professores Kelly e o Rodrigo a buscarem uma forma de ajudar as pessoas trans. Conversando com as pessoas, ouvindo os relatos, vendo os debates das mesas, a gente percebeu que essa população, ela precisava de uma assistência em saúde que essas pessoas não estavam conseguindo.
E dali, daquela semana de visibilidade trans, a gente já saiu dali pensando em fazer algo para somar, para juntar forças na luta, né, contra a transfobia institucional e também para melhorar o acesso à saúde dessas pessoas. Agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer inspirar e soltar com os fundos bem suaves, só que a gente vai fazer movimentos laterais com a cabeça. Na direção do campus Lagarto, a gente estava vivenciando algumas experiências muito interessantes. Era um campus muito integrado à vida da comunidade e às ações de saúde que eram planejadas. As coisas fervilhavam ali dentro, era um ambiente muito propício, solo fértil para as provocações, para as discussões. E diversos docentes começaram a se envolver com os problemas mais comuns. Nós somos fonoaudiólogos e aí a gente pensou que na voz dessas pessoas, que a voz é um cartão de visita dessas pessoas. E a gente falou, pronto, vamos fazer um projeto de extensão para que a gente possa atender essa população no que diz respeito à voz. Quanto mais relaxada estiver essa musculatura, mais suave vai sair a nossa produção da voz. A gente começa fazendo uma avaliação, né? A gente avalia essa voz, pergunta quais são os objetivos dela com relação a essa voz e a partir disso, a gente, se for o caso, a gente solicita uma avaliação otorrinolaringológica, né? Para que possa verificar as condições das cordas, das pregas vocais dessa pessoa e a gente começa com exercícios, né? A gente trabalha muito com a expressividade da pessoa, né? Com exercícios que trabalham a entonação dessa voz, né? Uma das coisas que me incomodava muito era a voz. Minha voz era bem fina. Eu estava falando com algum cliente e a pessoa dizer, achar que estava com a voz muito fina, fale mais alto. Alô, quem está falando? Peterson. Aí se referia como ela. Porque a voz atrapalhava tudo. O nome não simbolizava nada e a pessoa nem me conhecia. Eu tinha vergonha da minha voz. E, sinceramente, eu evitava de mandar falar em áudio, mandar áudio para alguém no telefone, porque as pessoas percebiam do que se tratava. A voz era quem entregava a gente melhor falando. Ah, eu pensei que eu estava falando com uma mulher, entendeu? E aí aquilo para a gente era a gota d'água. Quando a pessoa começa o tratamento hormonal, o homem trans tem muito mais efeitos, assim, tanto na voz quanto nos aspectos físicos. Então, assim, a voz a gente também trabalha, né, por uma questão de impostação vocal, mas as características vocais masculinas, elas chegam com mais agilidade no homem trans quando comparado com mulheres trans que querem ter uma voz feminina. No caso de mulheres trans, a modificação vocal é muito pequena só com tratamento hormonal. Então, de fato, precisa mais de um acompanhamento fonoaudiológico para que traga as características de voz que essa pessoa necessita. Minha voz mudou muito. Assim, ainda pretendo melhorar. Foi muito importante para mim esse tratamento de fono lá no ambulatório. Ah, eu me senti assim, liberta. Eu falei até para os meninos lá, eu digo, olha, eu estou me sentindo que eu estou, aqui é a minha carta de euforia. A partir do atendimento fonoaudiológico, o ambulatório cresceu e passou a ser mais que um projeto de extensão universitária. Se transformou em um serviço de assistência. As necessidades em saúde dessas pessoas ultrapassam as questões de voz. Então, como estratégia, a gente começou com o ambulatório de saúde vocal, né, aprimorando a linguagem e a comunicação dessas pessoas, e a gente submeteu um projeto, né, de extensão dentro da instituição, só que outros alunos de outros cursos se aproximaram com interesse em participar do projeto. E a partir da participação desses discentes de outros cursos, os professores também começaram a se aproximar deste processo. Hoje, o Ambulatório Trans de Lagarto conta com 11 especialidades.
mais do que exige a política que regulamenta o processo transexualizador no SUS. E aqui a assistência acontece na linha da despatologização das identidades trans. A gente não entende essas pessoas com um transtorno psiquiátrico, como é descrito, e a gente trabalha de acordo com as suas demandas específicas em saúde, né? Então, a gente pode atender uma mulher trans que não quer fazer o tratamento hormonal. E não é por ser um serviço do processo transexualizador que a gente vai impor isso à pessoa. Eu tenho esse corpo masculino, mas eu me entendo e me percebo uma mulher. E começo a tomar hormônio, só que isso uma trajetória de dor para ele, porque até eles estranham quando eles começam a ter esse sentimento. Você vai entrar com hormônios contrários ao que seu corpo biológico produz. Então a gente tem que se preocupar com o fígado, a gente tem que se preocupar com os ossos, a gente tem que se preocupar com as mamas, a gente tem que se preocupar com ovários, com úteros, cada um no seu corpo. Eles se hormonizavam muito e se hormonizam quem não está aqui dentro, né? De maneira muito Dr. Google, e vão usando sem nenhum segmento, e isso preocupa muito a gente. Além da assistência no processo transexualizador, o ambulatório também é um espaço que contribui para a formação de profissionais de saúde sensíveis às questões que envolvem a transexualidade. Você vai ver como isso acontece daqui a pouco, depois do intervalo. Fique aí, o canal Saúde na Estrada volta num instante. No bloco anterior, o canal Saúde na Estrada mostrou como surgiu o primeiro ambulatório sergipano do processo transexualizador, localizado na cidade de Lagarto. Por ser um serviço da Universidade Federal de Sergipe, o ambulatório trans, além da assistência à saúde, permite o estudo de questões relacionadas à vida das pessoas que estão no processo transexualizador. Isso acontece através de pesquisas. Os indicadores nutricionais utilizados atualmente atendem a padrões estabelecidos para homens e mulheres. Como avaliar, então, uma pessoa que está passando pela hormonioterapia, que altera a composição corporal? Se a gente conseguir identificar com essa pesquisa o qual seria melhor, através do sexo biológico ou através da identidade de gênero, tá? Ver qual o que melhor se adequa à real composição corporal do indivíduo naquele momento, a gente vai conseguir otimizar o atendimento nutricional, né, para essas pessoas. A pesquisa ela é uma ferramenta de mudança social também. Então a gente acredita na importância dela. Só que a procura está muito grande e eu também sou otimista em relação a isso. Porque as pessoas estão interessadas pela temática. Além das demandas do processo transexualizador, o cuidado oferecido no ambulatório envolve outros aspectos da saúde da mulher e do homem trans. Isso é necessário porque muitos desses usuários enfrentam problemas específicos na rede de assistência. Nunca terá uma blusa, lógico. Nunca terá uma blusa, tenho medo das pessoas me abraçarem para sentir a faixa. Logo depois vem a pergunta, por que você está usando isso? Quando se pensa em atender uma pessoa trans, a gente pode pensar, poxa, mas a pessoa não teve ensino sobre pessoa trans na graduação. Mas não é desse conhecimento técnico que a gente está falando. Nós estamos falando de acolhimento. Então as pessoas procuram serviços de saúde, então a questão mínima do nome social não é respeitada. Muitas meninas acabam deixando de ir ao sistema de saúde justamente por sentida constrangida, porque mesmo tendo portarias, né, que regulamentam respeito ao nosso nome social, ao gênero, a gente percebe que os profissionais, não só do atendimento, mas os médicos, enfermeiros e profissionais, não sabem lidar e muitos acabam desrespeitando mesmo tendo uma portaria que regulamenta, porque muitos usam suas concepções religiosas, né, para negar o nosso direito, para respeitar o nosso nome. Isso é muito grave. Eu estou aqui desde o início, né, do ambulatório. Eu resolvi vir para cá porque eu senti falta na minha grade curricular.
E como eu estava em estágio nas unidades básicas de saúde, via muitas trans indo atrás de atendimento e o despreparo do profissional de saúde em receber esse trans. E muito preconceito em relação a isso, porque eu já estou começando a ser uma profissional melhor, a partir de desde o momento que eu entrei aqui. O maior objetivo que a universidade tem é formar profissionais de qualidade que vai trabalhar no campo, que vai trabalhar na nossa região. E quando nós temos um serviço dessa magnitude, que trabalha com uma população que muitas vezes está desassistida, faz com que os nossos alunos, os futuros profissionais de saúde, começam a aprender a como lidar com essa população. Eles começam a aprender na prática e, o mais importante, fazendo. Quando a gente fala de assistência à saúde, a gente fala de tratar o outro sem nenhum preconceito. Se despide dos seus conceitos, dos conceitos que você tem anteriormente, para tratar o outro. O outro é importante naquela hora, você está ali como profissional. Então, dentro da universidade, a gente precisa se preparar para estar lidando com todas essas diferenças, com todas essas possibilidades de vivência, estar dentro da profissão de forma aberta a todos os pacientes, sejam lá quais forem eles. Nova etapa da sua vida, você hoje é um homem despeitado? Nada contra, nós sofremos até essa cirurgia sair. Alegria, liberdade, né? Agora eu posso sair de casa despreocupado, sem estar me apertando com faixas. Nós entendemos como a única universidade pública desse estado com a responsabilidade de formar os nossos alunos dentro das políticas públicas. Nós temos que fazer uma universidade inclusiva. Nós temos que cuidar de todos os segmentos que estão fora desse padrão. Então, nós encontramos nesse segmento um uso abusivo de medicamentos, sem critérios. Nós temos uma clandestinidade muito grande de serviços, onde esses pacientes são expostos e ficam à mercê da exploração indevida, né? Isso aí você compra ou recebe? A gente compra. E aí a gente estuda um pouco de injeção intravenosa e intramuscular. Então o que nós estamos fazendo é regulamentando o tratamento, regulamentando o atendimento desse segmento para que a sociedade possa ser, de certa forma, atendida na sua plenitude, né? Afinal de contas, este é o papel do SUS, é atender todos os segmentos em sua plenitude. Por mais que eu me sinta sensibilizado pela causa, eu não senti na pele o que é esse processo de transformação. Então, uma pessoa trans falando com outra pessoa trans, eu acho que reconfigura essa relação. A colaboração de um profissional trans ainda não foi possível dentro do ambulatório, mas fora dele, sim. Jeane é uma mulher trans e trabalha como agente comunitária de saúde em Lagarto. Ela é o elo entre os usuários e o ambulatório. Eu fui porta a porta logo no início. Dizer que existe o ambulatório hoje, que o ambulatório ele é específico para a gente, que vai estar tendo tantos profissionais. Eu acho que se não fosse a Jeane, eu acho que eu nem tinha chegado no ambulatório, entendeu? Isso porque quem me apresentou o ambulatório foi ela. E a maioria das trans daqui do Lagarto também. Que é legal porque dá uma... Ela se sente mais acolhida. Quando o próprio o serviço está buscando. Aí tem muitos imbecis, gente, eu tomei até um susto. O quê? Uma clínica, um lugar ligando para mim, ninguém nunca se preocupou com a minha vida, com a minha saúde. E hoje o próprio ambulatório tem essa facilidade, tem esse recurso de estar identificando, estar ligando para elas, dizendo que existe serviço, que é assim, tal dia. Aí diz que tal dia, se elas podem ir até o serviço, elas vão. Quando é que você vai retornar? E assim eu consegui marcar os exames. Um
Um estudo da Secretaria de Educação da Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais e Transsexuais, realizado com mais de 1.000 jovens, mostra que 73% dos estudantes que não se declararam heterossexuais no Brasil já foram agredidos verbalmente na escola. Mais da metade disse ter ouvido comentários negativos a respeito de pessoas trans no ambiente escolar. 45% disseram que já se sentiram inseguros devido à sua identidade de gênero. Um quarto desses alunos chegou a sofrer agressões físicas. Esses dados expõem uma realidade de violência que afasta as pessoas transexuais da escola. A gente sabe que é muito difícil ver pessoas trans estudando, principalmente no, tendo um nível superior na universidade. É muito difícil. Divina é usuária do ambulatório e aluna de enfermagem na UFS. A única trans no campus de Lagarto. Eu me sinto feliz porque eu estou realizando meu sonho, eu estou sendo quem eu sou. E eu também estou podendo inspirar outras meninas e outros meninos a continuarem, seguir com seus sonhos. De estudarem, de se formarem, de exercer a profissão que eles querem. A presença de profissionais trans nos serviços de saúde não apenas melhora o acolhimento dessa população, mas também ajuda na conscientização da sociedade quanto ao respeito. Só o fato da gente estar no setor, eu acho que já é um avanço, uma desconstrução, porque as pessoas vão começar a ver a gente com outros olhos, as pessoas vão entender o que é ser uma pessoa trans e as pessoas vão começar também a respeitar a gente. Desde que foi criado, o Ambulatório Trans de Lagarto cresceu bastante. E a vontade das pessoas envolvidas é que o serviço se fortaleça ainda mais, passando a trabalhar em rede com outros serviços do SUS. Para que isso funcione, para que isso tenha sustentação, nós precisamos das pactuações. Então, estão avançando as negociações, os projetos envio dos projetos do Ministério da Saúde para a Secretaria de Estado da Saúde para o município, porque, queira ou não, são os três entes que atuam na estruturação de saúde. E nós estamos bem avançados em relação a isso. Mesmo funcionando de forma modesta, mas atendendo a uma grande demanda e com equipe formada por voluntários, o Ambulatório Trans de Lagarto tem prestado um serviço essencial para a vida de muitas pessoas. Homens e mulheres encontraram aqui um espaço não apenas para assistência especializada, mas principalmente com acolhimento humanizado. Por isso, o Ambulatório Trans recebeu uma menção honrosa do Conselho Nacional de Saúde e da Organização Pan-Americana da Saúde durante a 2ª Conferência Nacional de Saúde das Mulheres, que aconteceu em agosto de 2017, em Brasília. Quando a gente recebeu no palco todas as mulheres trans e travestis que estavam nesse auditório, elas subiram no palco, assim, né? Uma maneira de reconhecer a importância do nosso serviço. Essa identificação dessas pessoas foi de extrema importância e muito gratificante para a gente. Esse prêmio foi muito importante para o nosso ambulatório. Eu fico até emocionada, porque assim, a gente tem se dedicado bastante, toda a equipe, a gente tem uma equipe fantástica. Todo mundo se dedica bastante e é um reconhecimento. Quando um usuário fala para a gente, olha, vocês estão mudando a minha vida porque eu estou tendo acesso à saúde. Isso muda a nossa vida também. Que a gente sirva de multiplicadores.